Olá, seja bem-vindo ao nosso canal de vídeos. Estou muito feliz por você estar comigo. Que esteja tudo bem com você, que você esteja realmente em um maravilhoso ciclo da sua vida. E vamos para um vídeo que realmente vai mudar a sua vida, para muito melhor. Como eu queria que alguém tivesse me mostrado este vídeo 5 anos atrás. Eu estaria muito mais feliz do que estou agora. Vamos ao vídeo? Olá, você está visualizando um dos cursos do IPED. Neste curso você vai aprender sobre a inclusão digital, a tecnologia e as mídias na educação, além de conferir as ferramentas de interação e mediação e a WebQuest como estratégia de aprendizagem. Mas não é só isso. Nos cursos do IPED você pode interagir com colegas de curso, se divertir com os nossos quiz e ainda mudar a sua vida. Isso mesmo, esse é o primeiro passo para mudar a sua vida. Veja o que a nossa aluna Jéssica tem a dizer. Eu participei algumas vezes do grupo de estudo. Você pode estar interagindo com outras pessoas, fazendo perguntas, respondendo, tirando dúvidas. E isso para mim foi bem interessante, né? Trocar ideia com outras pessoas sobre vários assuntos. O IPED tem o conhecimento que você precisa para ampliar suas possibilidades, para crescer profissionalmente. Milhares de pessoas já mudaram de vida fazendo um curso no IPED. Um exemplo disso é o André, que estudou conosco e mudou a sua vida. O curso do IPED foi fundamental para mim naquele momento da minha carreira, onde eu era estagiário. Hoje eu evoluí dois cargos dentro da minha empresa, dentro da minha área de atuação. Eu fui de estagiário para analista trainee e de hoje eu sou analista de negócios. Então, e com perspectiva para continuar crescendo e tendo mais visibilidade cada vez mais. Viu só? E no IPED você pode ficar tranquilo e ter a certeza de estar estudando em uma referência do mercado. Afinal, não é qualquer empresa que já ganhou tantos prêmios e reconhecimento. Não deixe para depois e comece já a estudar com a gente. Amigo, amiga, se este vídeo lhe ajudou, clique no botão vermelho para inscrever-se, que está logo abaixo do vídeo. Clique no sininho para ser notificado todas as vezes que eu colocar vídeo novo no canal. Deixe o seu valioso like. Compartilhe o vídeo. Visite o link que está na descrição e no primeiro comentário. Eu lhe desejo paz, saúde, muito sucesso e já te espero no próximo vídeo.